dar um beijinho, sim? Hoje. Vamos atrás. Olha o que eu estava até para fazer. Então vamos acabar assim. Vamos embora esta semana já. Faz outros. Nada vai ser bem. Não há mais a falar. Está de seis. Sou padre, sem ofensas para ninguém. Padre, fazer um sermão no hospital, mil e nunca. Ah, porque este gosta de chorar. Vai chorar as pessoas todas. Não está?